Para nós é um prazer muito grande, mais uma vez em parceria com o Sindicato Rural de Alto Garças, né, trazer mais uma vez o Cine Senar aqui para o município, um evento que a gente realiza todo ano e a intenção nossa é trazer um momento de cultura, um momento de lazer para toda a comunidade, para toda a sociedade do município, né. Nós temos já os cursos, os treinamentos que nós realizamos em parceria com o sindicato e hoje é um momento de descontração, é um momento de trazer toda a família, tem pipoca, tem algodão doce de forma gratuita, né, uma sessão de cinema para a família toda, sempre são filmes de desenho, faixa etária livre, para que todo mundo possa estar vindo participar conosco, né. Então, hoje, dentro do Mato Grosso, nós temos mais de 100 eventos que são realizados. No ano passado, foram mais de 20 mil pessoas que participaram dos nossos eventos de Cine Senar. E é isso, a gente gostaria de agradecer mais uma vez a parceria aqui da Prefeitura Municipal por estar cedendo o espaço aqui da Praça Municipal, né, para a gente realizar o evento. E sempre com a parceria do Sindicato Rural. Se não tiver o sindicato, a gente não realiza os treinamentos que nós realizamos aqui em todas as propriedades rurais do município e também o Cine Senar. Parceria sempre forte do Sindicato do Produtor Rural. E esse evento é ofertado em várias regiões aqui do Mato Grosso. Correto. Nós estamos fazendo agora, nesse mês, a Regional Sul aqui do Mato Grosso, né? São 9 eventos aqui na região, começando lá em Jaciara. A gente finaliza agora nessa próxima terça-feira em Alto Taquari. Ontem estivemos em Guiratinga. Então, todo o estado é contemplado. A gente faz por regionais. Hoje a gente está fazendo a Regional Sul. No caso aqui hoje, em domingo, né, município de Alto Garças que está participando conosco. A gente até agradece, a casa está ficando cheia aqui já. A gente agradece a presença de todos. Pode explicar um pouquinho para a gente por que o Senar oferece esse tipo de evento. Exato. Então, o Senar, a gente faz essa parte também profissionalizante com os cursos e capacitações para o produtor rural e para o trabalhador rural, mas também nós temos a obrigação de fazer a parte de promoção social. Então, nós temos vários eventos, como oficinas, como palestras, focadas mais na área de artesanato, na área da agroindústria e também mutirão rural, onde a gente leva serviços médicos, odontológicos, consultas médicas. E hoje é um outro momento na parte social, com o cinema. É uma sala de cinema ao ar livre, né, para toda a comunidade, para toda a população, onde o Senar também entrega a parte social para o produtor rural, para o trabalhador rural, para toda a sua família. O que é ofertado durante esse cinema? O cinema a gente oferta pipoca, algodão doce, né? Antes do início do filme a gente realiza alguns sorteios de brindes, faz algumas dinâmicas e brincadeiras ali com as crianças, né? Então toda a população participa conosco, a pipoquinha, algodão doce. Durante todo o cinema ali, o pessoal se esbalda ali. E esse evento é realizado apenas em cidades que não têm o cinema, né? Correto, bem lembrado, né? Hoje aqui em Alto Garças, como é uma cidade que não possui sala de cinema, então a gente pode estar realizando dentro da área urbana. Um exemplo como Cuiabá, Rondonópolis, cidades maiores que possuem shopping, possuem sala de cinema, nesse caso a gente só realiza o evento fora do município, em zonas rurais, comunidades e distritos que não possuam essa sala ali dentro daquela localidade. E esse evento é de um grande prestígio para a população. Ah, com certeza. Assim, a gente sempre, quando a gente faz em Alto Garças, a casa está cheia, né? O pessoal participa muito. Então acredito que o pessoal goste, né? Então assim, esse ano que vem, se Deus quiser, a gente quer repetir novamente, trazer mais uma vez o Cine, com novos filmes, novas opções também, para toda a população.